Fernando Tererê, sou campeão mundial de jiu-jitsu. Comecei no jiu-jitsu com 14 anos, hoje eu tenho 33 anos. Né, já competi várias competições de jiu-jitsu no Brasil, nos Estados Unidos, né, e no Japão. Gosto muito de treinar, desenvolver mais minhas técnicas, poder viajar e ajudar minha família com o esporte. Eu treino jiu-jitsu porque o jiu-jitsu não é só como um esporte para mim, é como um trabalho. Né? Nasci numa comunidade carente do Rio de Janeiro, onde eu não tive muita opção, né, no estudo. Então eu resolvi me dedicar no esporte. Então eu tive a oportunidade de começar a treinar, de ganhar meu primeiro kimono e me focalizei nos treinos. E hoje eu vivo de jiu-jitsu, né? Hoje eu vivo do esporte, o qual me deixa muito feliz. Hoje eu faço uma revisão da minha vida e vejo que o jiu-jitsu foi a minha salvação. Né? Muitos dos meus amigos não estão vivos hoje, que eram meus amigos da escola, da rua, porque decidiram ir para o outro caminho, o caminho do tráfico de droga. Muitos morreram cedo. Para mim, eu tive um caminho mais longo. Hoje eu estou com 33 anos e agradeço muito à família Grace, né, por ter inventado o jiu-jitsu, o qual me deu chance de estar vivo até hoje. Fernando Tererê, since I started training jiu-jitsu, I met him through my first instructor, Leo Negão, in São Paulo. I wasn't really close to him at the start because I was to train for Leo, and the Tererê had like his students. But everybody always talk about Tererê, you know. I used to come to their house in São Paulo and used to live Leo Negão, Tererê, Leozinho. And everybody said that Tererê was like a great guy. He was brown belt at that time. Fernando had like ups and downs in the life, like everybody has, you know. Unfortunately for him, like the downs was really low, really deep. But he's coming back, you know, like I know a lot of people famous, you know, in the BJJ scenario. I'm like thankful, like lucky to have a lot of world champions come through this door. I learn a lot from them. I learn a lot from Fernando. You know, like he's helping to go to the worlds now, to the worlds martial scene in California. I feel really confident and I need to thank him for it. It's kind of like unbelievable, like a person like him with like his knowledge, his background, can be anywhere in the world, and he decided to be here. He's kind of happy to sleep on the mat, you know, just for to be around friends like me, friends like Pedro, you know, people that know him for a long time. Hoje, today. Easter. Eu gosto da Inglaterra, adoro até mais a cidade de Londres, né?
Pô, acho Londres um lugar legal, onde eu vejo meus amigos, tenho o suporte do meu irmão, amigo Manchinha, qual me agencia quando eu estou em Londres, me dá um suporte na academia dele, na equipe dele. Eu gosto de vir em Londres e divulgar o meu trabalho, treinar, ensinar, dar aulas particulares para as pessoas que me procuram. Eu adoro Londres. Porra, que maneiro. Me senti feliz de ganhar um elogio de um grande lutador, né, que é o Anderson, né, o número um top do mundo. Me senti feliz por dentro, porra, de ganhar esse elogio dele, das palavras dele. Só saber que um atleta como o Anderson Silva te admira já é uma alegria muito grande. Pra mim foi uma alegria já muito grande. This guy's the best. Come on. Eu fazendo trabalho voltado para a competição novamente. Acho que o jiu-jitsu evoluiu muito todo esse tempo que eu estive parado. Mas as minhas esperanças não morreram. Eu continuo treinando forte no Rio de Janeiro. E pretendo competir aí até o meu corpo dizer chega. Eu acho que o esporte ele não para de evoluir. Em dois anos, surgem posições novas, novos talentos, novos campeões mundiais. Acredito que na minha época eu fui um dessas pessoas. E aí daqui pra frente vai vir milhões de pessoas como essas que estão vindo agora. Passa. Rodolfo, Buchecha, os irmãos Miau, os irmãos Mendes, Close. O André Obrigado. Galvão, o Cobrinha, o Lange. Muitas pessoas boas ainda estão pra surgir, como Jackzinho, o Jackson Souza e outros mais. Um jiu-jitsu solto, um jiu-jitsu alegre, onde você vai para definir as posições. Eu acho que o lutador ele tem que ser completo, ele tem que saber trocar em pé, ele tem que estar esperto para quando a luta começar em pé, ele tem que raspar quando cai por baixo, que é o necessário para ele sair de baixo, ele tem que raspar, ele tem que ter uma boa defesa de guarda para o outro não passar. Ele tem que ter passagem de guarda. Eu acho que o lutador ele não deve procurar só o que ele é bom. Ele tem que abrir a mente para aprender coisas novas. Eu acho o meu jiu-jitsu um jiu-jitsu completo, onde em campeonatos vocês podem ver que eu sempre procurei da queda, e quando caía por baixo tentava raspar, quando estava por cima tentava passar. Eu acho que é isso que o competidor tem que buscar, completar o seu jiu-jitsu, saber estar bem em todos os lugares.
terminar, eu queria agradecer a meus pais, a meus irmãos, minha filha, meus sobrinhos, por me ajudar no momento difícil. Queria agradecer a Casca Grossa, ao Duda, a Carol, por ter me procurado no momento certo, que eu precisava, e ter me dado a oportunidade de estar no esporte novamente, juntamente com o meu patrocinador Lipes Açaí, qual me dá suporte por mês. Quero agradecer ao Luiz Manchinha, da Londres Fuck Factory, por estar me agenciando aqui em Londres, na Inglaterra, juntamente com Pedro Bessa. E é isso. O que eu levo para a minha vida é as coisas boas dos meus amigos, da minha família e do esporte. Isso que eu quero viver para sempre.